Então, pessoal, voltamos para mais uma palestra, segunda da noite, nessa sexta-feira animada. E E aí, aí? galera, o que vocês acharam da primeira palestra? Vocês gostaram? O que vocês estão achando do simpósio em geral? Conta aí pra gente nos comentários. É, enquanto Pelo Instagram, doutor a Igor. galera tá gostando bastante, né? Vamos ver se eles vão responder, que pra gente demora um pouquinho para aparecer os comentários. Boa noite, boa noite. Muito boa noite. Marcele Lima, a lista de presença fica na bio do Insta, gente. Atenção nisso. Todo mundo tá perguntando a mesma coisa várias vezes. Fica ligado, tá? Vocês vão acabar perdendo presença à toa. Então, Boa noite, já pessoal. coloca Então. aqui na área, gente, o link, presta atenção, hein? Então, olha, vamos para a segunda palestra do dia. Agora à noite, a palestra de 19h30 é com o Dr. Igor Ayoama. Ele vem falar sobre as principais cirurgias a campo em bovino, um tema super interessante. E para quem quer atuar na bovinocultura, é a ótima oportunidade tirar todas as dúvidas, ver técnicas diferentes. O Dr. Igor, extremamente didático. Eu tenho certeza que surgirão muitas perguntas. Façam perguntas ao longo da palestra para depois não esquecerem, porque aí você, de repente, Isso. você vê alguma coisa que você quer tirar dúvida e deixa para perguntar no final e acaba esquecendo. E é a tua oportunidade de estar direto com um profissional de peso. Então, tirem as suas dúvidas, aproveitem a palestra. Olá, doutor Igor, boa noite. Boa noite, Boa doutor Ivan. noite. Tudo Boa noite. bom? Tudo Tudo bem? bem? Doutor Galera, Igor. esse é o doutor Igor. Doutor Igor, ele tem graduação em medicina veterinária pela Uniceplac, pós-graduação em clínica e cirurgia de grandes animais, residência no Hospital Veterinário de Uberaba e é mestrando em engenharia biomédica na UNB. Doutor, fica à vontade. Sua palestra sobre principais cirurgias a campo em bovinos, tenho certeza que vai ser super interessante. Fica à vontade, a gente está aqui para ajudar com qualquer coisa. Se tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com a gente, que a gente vai estar aqui te ouvindo. Galera, dúvidas no final, o doutor vai responder, tá bom? Doutor, avisa a gente quando tiver tudo certo para a gente colocar aqui seus slides, tá bom? Bom. Doutor, muito obrigado. Mas que agradeço. Fique à vontade, a casa é Tá pronto. sua. Vamos Obrigado. lá, então. Boa palestra. Obrigado. Pronto? Boa noite, pessoal. Eu vou vir aqui falar sobre as principais cirurgias a campo em bovinos. Eu vou trazer alguns casos que eu já peguei, tanto na residência quanto no estágio. Vamos lá. Primeiro, a gente tem que visualizar a campo qual vai ser a técnica utilizada. Então, dependendo de cada caso, a gente tem que visualizar antes, porque geralmente os profissionais a campo estão lá sozinhos. Algumas vezes vai algum estagiário acompanhar, aprender, né, e tem ajuda. Geralmente é você e os peões e o proprietário. Então, você tem que sempre visualizar antes para saber o que vai utilizar, para não faltar nada na hora da cirurgia. É preciso ser todo paramentado lá e esquece alguma coisa. Aí, para ficar pedindo para o peão ir lá buscar, ele geralmente ele não sabe o que é para ele ficar perguntando. Então, você deixa tudo pronto antes de começar a cirurgia. Uma coisa muito importante também é saber o local da cirurgia. Porque em bovinos, tanto em bovinos quanto equinos, animais grandes, né, a gente tem que ter noção de não colocar ele no piso duro. Tipo, no cimento do curral, alguma coisa, sempre deixar numa grama fofa, deitar ele na grama fofa, no meio do piquete, ou ter os colchões. Aqui nessa foto está mostrando, não. Lá onde é que eu fiz a residência, lá tinha bastante colchões para a gente deitar os animais, para evitar paralisia. Tem muita paralisia de radial dos membros anteriores, muita paralisia dos membros posteriores, depois da cirurgia, porque ficar um longo tempo deitado é muito peso em cima daqueles nervos ali, pode causar paralisia. E a campo, o principal sedação que a gente faz é a xilazina. Xilazina 2% em bovinos é muito, muito utilizada. Sempre lembrar também, visualizar qual anestesia que você vai usar, dependendo da cirurgia, dependendo de cada caso, você vai usar anestesia local, epidural ou geral. Sempre fazer uma boa contenção.
tanto para a sua segurança, quem for operar, quanto para quem estiver ao redor, e bom para o animal também. Que o animal que não está contido pode machucar alguém e pode se machucar também, deve bater na cabeça, membros, essas coisas. Sempre fazer a remoção do pelo e uma boa antissepsia. Não é porque está no campo que a gente vai fazer um monte de cagada, né? Então, sempre fazer uma boa antissepsia no animal antes da cirurgia. Aqui é um caso de anestesia epidural, que eu botei só um exemplo aqui. A gente usa muito quando tem prolapso uterino, prolapso de reto, prolapso de vagina. Quando a gente vai fazer alguma manobra obstétrica, para puxar o bezerro, fazer uma rotação, manipular o bezerro ali dentro, causa dor para a vaca, né? A gente faz a anestesia epidural. Aqui é um tronco de tombamento, que também foi lá da residência, que a gente utilizava bastante para fazer cirurgia no olho, ou principalmente na cirurgia em membros. Em membros que a gente amarra aqui no final dele, é muito utilizado no campo para quem vai fazer casqueamento em vaca, que tomba ali, tem um bom controle, uma boa proteção do animal, e é muito utilizado. E aqui do lado é o tronco normal, que a gente faz o manejo do gado, né? Sempre fazer uma boa contenção. Eu trouxe aqui algumas técnicas anti-estresse que você pode fazer sozinho na propriedade. Só precisa de uma corda. Então, esse daqui é o primeiro método de Almeida. Você passa a corda no vazio do animal e uma laçada na pata dele. Então, você puxa essa corda e controla a cabeça amarrada no poste. Ele vai dar um ponto de pressão aqui no animal que ele vai deitar. Mesma coisa aqui no método de Rourke, que tá vendo que está passado em três pontos aqui no dorso do animal? Esses três pontos aqui são os pontos de pressão. Que se você tiver aula prática aí, na sua faculdade, ou quem já tem experiência a campo, se você passar o dedo no dorso da vaca assim, tem alguns pontos que ela já vai arquear o dorso. Então, ali é o ponto de pressão. Então, a gente passa a corda bem em cima do ponto de pressão, puxa essa corda pressionando e ela vai deitar. Um método que eu gosto bastante de fazer quando eu estou sozinho é esse aqui de burlei, que você amarra a cabeça dele num tronco, no pau, pede para o peão controlar, tipo, quando ele for deitar, controlar para ele não bater de uma vez no chão a cabeça dele, passa a corda, no meio da corda aqui, no pescoço, passa entre as mãos, cruza aqui no dorso dele, no ponto de pressão, e volta entre as pernas. E o veterinário, o peão, quem puxar aqui, ó, sozinho consegue derrubar o animal, e o animal deita suavemente, sem perigo para ninguém. Aqui, foi um caso que eu peguei um atendimento, que ó, os peões, eles tinham medo do animal, né? Eu pedi só para ficar na cabeça, e eu fui lá puxando, e ele deita naturalmente, deita normal. E o animal deitado, você pega a cabeça dele, tomba, põe para a lateral, amarra os membros e contém o animal certinho. Sempre fazer um nó bem firme. Eu gosto muito daquele nó de porco, muita gente vai saber qual é. Não fazer nó cego, porque corda com memória fica lá e você vai ter que cortar a corda. Faz um nózinho de porco. Tem muito vídeo no YouTube ensinando vários nós aí. Então, conter bem para sua proteção e para a proteção do animal. Depois aí, ó. Depois de derrubado, põe na lateral, contém, amarra o membro, amarra os outros membros, deixa a cabeça amarrada e o animal não consegue levantar. Você pode fazer o que você quiser com ele. Pronto, a primeira cirurgia que eu vou falar a campo dos bovinos é a descorda. Para que é feita a descorda, né? Muitos proprietários chegam em você e falam assim, não, esse touro está machucando muito as minhas outras vacas. Ou a vaca está brigando muito e está machucando. Então, é para proteção, tanto dos outros animais, quanto do peão que faz o manejo, do proprietário que faz o manejo, todo mundo que está ali próximo dessa vaca, para proteção. Para estética, o proprietário que não gosta de vaca chifruda, tem gosto para tudo, né? Então, proprietário que não gosta de vaca chifruda, te chama para fazer a descorda. E a necessidade que é, nesse caso aqui, quando que a vaca brigou e quebrou o chifre,
E como é muito vascularizado o corpo interno ali do animal, vai ficar sangrando, vai ter hemorragia, ou em outros casos, quando o chifre nasce anormal. Então, ele nasce com a ponta voltada para o olho, ou para a cabeça, para a mandíbula, e vai crescendo e vai ferindo aquele local. Então, a gente escorre para isso. De novo, faz uma sedação, com a xilazina, 2%, na dose que eu uso é de 0,11 a 0,33, então, quando, se o animal for bem tranquilo, você faz 0,11, só para ele deitar. E quando o animal é muito agitado, tipo um Nelore, né, a raça que é mais agitada, 0,33 a dose, miligramas por quilo, tá? Aqui é o animal, como a gente vai deixar ele, a gente vai deixar ele decúbito esternal para fazer a descórnea. Então, vai amarrar os membros. Aqui não tá, né, mas eu só mostrei só para a posição mesmo. A gente amarra os membros posteriores, amarra a cabeça nos membros posteriores e amarra o membro anterior também, deixando ele assim. Aqui a gente tem um fácil acesso ao corno aqui, nesse caso o corno esquerdo, né? E se conseguir, a gente já faz no corno direito, desse jeito aqui. Se não conseguir, a gente só vira o animal para ter um melhor acesso ali do corno direito. Sempre fazendo uma boa contenção. No transoperatório, a gente sempre faz a raspagem dos pelos ali em volta da base do corno. Fazer anestesia local com lidocaína, 2%, sem vasoconstrictor. A gente faz anestesia local em volta do corno, da base do corno. Vai fazer uma incisão elíptica. A incisão elíptica é aquela incisão assim, ó. Faz tipo... uma incisão elíptica, né? Aí faz aí em volta do corno, bem na base do corno. E se você fizer bem longe da base do corno, você não vai ter pele para aproximar as bordas depois. Aí você vai ter que tirar mais corno, vai demorar mais ainda a cirurgia. É uma cirurgia rápida. Então, a gente faz a incisão elíptica, faz a divulsão ali da pele, o subcutâneo. Aí serra com a serra. Essa serra aqui, a serretinha mesmo, serra ele, pergunta para o proprietário o que ele acha mais bonito, se ele acha uma cabeça mais quadrada, mais bonita, mais retangular, tem gosto de tudo. O proprietário já me pediu cabeça mais triangular, aí tem que deixar o ápice mais curto, né? Aí ele pede uma cabeça mais quadrada, você deixa o ápice do corno mais largo. Aí vai de cada proprietário. A gente faz a remoção dos cornos e depois a sutura. A sutura vai ser a de pele. A cirurgia de descórnea é bem cruenta, ela sangra bastante. Mesmo a gente ligando os vasos que tem ali, ela vai sangrar bastante por causa da pele, por causa da divulsão ali. Pelo fato de cortar o corno também, vai sangrar. Então, sempre fazer a ligadura dos vasos certinhos para não ter hemorragia. Se você deixar a hemorragia lá, no seio ali, vai sair tudo pelo nariz do sangue, vai ficar uma coisa muito feia. Você vai ter que abrir de novo para ligar o vaso, então sempre ficar ligado nesse de ligar os vasinhos que tem ali. Aqui foi um caso que eu peguei, ó, a incisão em elipse, bem na base do corno, deixando essa pontinha aqui, ó, para ficar bonita a sutura depois, e tem que ver, depois você fazer aqui a difusão, você corta com arco, e antes de começar a fechar, você pega duas alhas ali, rapidinho, aproxima as bordas para ver se vai conseguir fechar. Se não conseguir aproximar as bordas, você vai ter que tirar um pedacinho mais ali de osso. Aí faz a sutura. A sutura ali pode ser utilizada em X, com nylon, pode ser realizada uma simples contínua, uma fenestrada, você escolhe. Aqui que eu fiz foi a simples contínua, se não me engano. Outro caso, tá vendo que é bem cruenta, é normal, sai bastante sangue da cirurgia. Aí a gente só liga os vasos e fica bonitinho. Aqui é um caso de um buzerá. Todo mundo que conhece a raça, essa raça zebuína, sabe que ela é caracterizada pelo longo chifre dela, né? Bastante chifre, um chifre bem grande, e o proprietário comprou e quis descornar ele, porque disse que achava mais bonito. Eu falei, tá bom. Aí ele pediu uma cabeça mais quadrada,
Aí aqui, ó, deixou mais largo aqui em cima, tá vendo? Que parece uma cabeça mais quadradona. Se ele pedisse uma cabeça mais triangulada, a gente cortava mais aqui, angulava mais o corte e deixava esse ápice aqui menor, aí ele parece uma cabeça mais triangular. Depende do proprietário. O pós-operatório, a gente vai fazer um antibiótico. Eu gosto muito do pentabiótico, na dose de 20 mil a 40 mil unidades. O pentabiótico é utilizado em 3 doses, com intervalo de 48 horas. O anti-inflamatório, muito utilizado em ruminantes e em bovinos, é o Maxicam, a 2%, na dose de 0,5 miligramas por quilo, de 3 a 5 aplicações. No anticorno simples, eu faço 3 aplicações, dias seguidos, uma vez ao dia. E o curativo, é muito importante fazer o curativo, para não dar miíase ali, para ter uma boa cicatrização, para o proprietário ficar de olho, para ver se der decência, porque na hora que estiver cicatrizando, o animal vai coçar. Então, ele pega um pedaço de pau, um mourão da cerca ali, coça a cabeça, pode estourar os pontos e ficar uma ferida aberta. Então, deixar o proprietário, para ele ficar de olho nesse animal. A segunda cirurgia é o entrópio. O entrópio é quando a pálpebra se dobra para dentro do olho, ela fica invertida. Então, os cílios do animal vai machucar o olho. Então, ele vai ficar apertando ali, vai fazer a ferida no olho. O transoperatório, a gente faz uma incisão elíptica, tá? Mesmo da discórnio, mas aqui é na parte superior da rima palpebral. Então, aqui, ó, a gente coloca o dedo entre a pálpebra e o olho, né? Para não perfurar, a gente só tira a pele ali, então faz uma incisão só de pele ali em cima, em elipse. E o tanto que você for tirar, o tamanho do segmento depende da inversão. Então, se for uma inversão leve, você tira tipo meio centímetro só. Se for uma inversão muito, muito grande, a gente tira 1 centímetro. Aqui, se eu não me engano, tirou 1,5 centímetros a 2 centímetros, porque a inversão era bem grande da pálpebra. Então, a gente remove esse segmento da pele na região, na rima palpebral, em elipse, remove, vai dilucionando, tira só a pele, somente a pele, não perfura a pálpebra, e sutura. A gente faz simples separado, mesmo com nylon, suturando uma pele na outra, daquela parte que a gente tirou. Quando a gente sutura, ele vai puxar essa pálpebra e vai ficar na posição normal, posição natural dele, fazendo com que os cílios voltem para fora. Aqui é um antes e depois da cirurgia, tá? Isso aqui é o animal, estava bem irritado, a gente entrou, tratamento, fez a cirurgia, aqui ele ainda estava com os pontinhos, mas ficou bem legal a cicatrização dele. Depois essa mancha de cicatrização que sumiu dele. O que é ele depois de operado? Acho que foi no dia da alta dele. Então, sempre fazer o curativo dele, sempre segue os princípios. Fazer o curativo dos pontos, passar um repelente para não pra evitar a bicheira e passar o colírio ali. A gente usa muito o colírio de trovamicina, que já pinga ali, dá 2 gotinhas por olho ali, um bom tratamento o pós-operatório dele. Terceira cirurgia é a castração. Muita gente conhece, né? Que é chamada de oferectomia também. Então, a gente pode fazer ali em estação, com o animal em pé, ou fazer em decúbito, com o animal deitado, sempre tendo uma boa contenção. Sempre tendo um tronco bom para você colocar, para você evitar de levar coice, para evitar de cabeçada do animal sair no meio da cirurgia e deixar o cordão lá com hemorragia. E a contenção é em decúbito, a gente amarra as pernas dele, coloca a mão entre as patas dele, trava ali, amarrando também, e contendo a cabeça. Realmente fica um pião aqui no pescoço dele, segurando, contendo. E o veterinário aqui fazendo a cirurgia. Quando necessário, fazer uma sedação
com a chilazina. Quando o animal é muito bravo, quando não tem um tronco, então a gente laça ele, pressiona ele no canto da cerca, faz a chilazina intramuscular mesmo, espera ali uns 5, 10 minutinhos e já deita. No que ele deitar, a gente já contém e já amarra ele. Fazer anestesia local aqui. Então, não precisa fazer anestesia geral na castração, diferente dos equinos, né? Então, aqui a gente só faz uma sedação quando precisa e faz anestesia local. Aqui, anestesia local. Eu botei isso daqui esquematizando. A gente vai fazer anestesia local em três pontos. Tem três pontos para fazer, mas quando aqui no cordão espermático, aqui, aqui onde tem veia, artéria, cordão espermático, a gente vai aplicar aqui, geralmente de 5 a 10 ml aqui, em cada cordão. Podemos fazer também intratesticular, mas tem alguns proprietários que vai comer esse testículo, então a gente pergunta, ah, o senhor vai consumir o testículo? Ele fala, não, não vou não, então faz o intratesticular, que é uma garantia a mais dele não sentir dor. E se ele for comer, a gente não pode se adar, né? Porque senão o proprietário vai comer também, aí não dá atrito. Então, e o outro lugar é aqui onde vai fazer a incisão, que é na bolsa escrotal mesmo. Então, 5 ml aqui, 5 ml intratesticular e 5 ml aqui na pele, onde é que vai fazer a incisão. Para a gente garantir que o animal não vai sentir dor e que ele não vai querer levantar no meio da cirurgia transoperatória. Depois da anestesia local, a gente vai fazer a dissepsia do local, sempre fazer a dissepsia. E depois a gente vai fazer duas incisões, uma para cada testículo. Faz uma incisão aqui e outra aqui para remover o testículo. Então a gente vai fazer a incisão da pele, ali, aí vai ter a túnica, né? A túnica, a vagina, túnica. E vai expor o pênis, o testículo. Expondo o testículo, a gente vai isolar o cordão espermático dele e fazer uma transfixação. Eu não gosto de fazer só a ligadura, igual muita gente faz em castração de cachorro. Não, eu gosto de transfixar. O que é transfixação? A gente pega o cordão espermático que está ali, passa a agulha no meio dele, faz um nó, e depois volta todo, envolve todo ele com fio e faz outro nó. Então não vai ter o risco desse nó correr, depois que você soltar. Porque quando você corta ali, o cordão espermático vai ir para o abdômen. Então, se fizer uma ligadura simples ali e ficar folgada, então, quando ele subir para o abdômen, vai ficar com hemorragia. Aí é outro problema para você, uma dor de cabeça enorme. Então, é bom sempre fazer essa transfixação. Em bovinos, a gente não usa muito emasculador, igual equinos. Então, se tiver e quiser usar, é bom. Mas, geralmente, a gente não usa. Então, só faz a transfixação ali e corta e pronto. E faz a mesma coisa do outro lado. Então, faz o mesmo procedimento duas vezes, um para cada testículo. Aqui é o caso, fazendo a incisão da pele, do saco escrotal. Fazendo, botando hemostática para onde vai fazer a transfixação, aqui fazendo a transfixação. Depois de fazer a transfixação, remove o testículo e vai ficar aqui. Vai ficar com a bolsa escrotal vazia, sem testículo nenhum. O pós-cirúrgico. O pós-cirúrgico. Antibiótico, que é o pentabiótico, anti-inflamatório, maxicam e curativo. Como essa ferida vai ficar aberta, então, é bom sempre falar para o proprietário fazer... Eu sempre falo para fazer de 2 a 3 vezes o curativo por dia. Para quê? Para se ele lembrar uma vez, se ele lembrar 2 vezes por dia, já está maravilha. E acelera o processo de cicatrização. Então, lembrar dele ficar olhando essa bolsa escrotal, se ela inchar muito, pedir para ele botar o dedo ali na incisão, que pode ser coágulo que está ali... ficando preso ali na bolsa total. Então, pede para ele enfiar o dedo e tirar esse coágulo. Passar o repelente para não dar bicheira com a ferida aberta. Os quintos, a Maria gosta de uma ferida aberta para botar os óculos lá.
Então, ficar atento, sempre com ferida aberta. Algumas amputações que eu vejo muito por aí é de dígito, principalmente, de cauda, caudectomia e de membros. Então, o caso que você é chamado lá na propriedade e ele fala, não, minha vaca ficou presa na cerca, ela puxou, ficou com o rabo preso na cerca, né, puxou e feriu, ou ficou pendurada lá. Então, a gente tem que ir, porque aqui, você sabe que tem as vértebras com oxígeno, né? Então, se deixar uma ferida dessa exposta, se pegar alguma infecção aqui e ir para a medula óssea, vai ter uma septicemia brava. Então, a gente sempre tem que fazer uma amputação de cauda no cadáver, nesses casos, tendo uma margem boa para não dar infecção. A gente sempre procura fazer a desarticulação entre uma vértebra e outra, para não precisar cortar no meio do osso e deixar a medula exposta. Então, a gente procura uma vértebra próxima da ferida com a margem boa e faz essa desarticulação das vértebras. E sempre lembrando também de ver os vasinhos que tem lá para fazer cauterização ou para fazer a medula no recrio. Esse foi um caso que eu peguei aqui em Brasília, que ele, o proprietário disse que achou esse bezerro na propriedade desse jeito aqui, já com membro desse jeito, aqui já está mais ampliado. Aqui já é o metatarso dele, a musculatura do jeito que já estava, ele passou só um lepecide lá. Essa parte estava pendurada só por um pedaço de couro aqui, ó, dois pedacinhos de couro. Então não tinha como fazer essa cirurgia de revitalização dessa parte que já estava tudo necrosada. A gente já sabia que tinha algum tempo que ele estava lá no queijo por causa dessa ponta desse osso, né, que já está preta. Aqui foi depois da gente já limpar. Quando estava fazendo a degemação ali, tirando a sujeira, o grosso da sujeira, essa pele já rompeu e o membro dele, a pata dele já caiu. Então, aqui é o metatarso dele, ó. Aqui. Então, o que a gente faz? Ó, aqui está o metatarso, certo? A próxima articulação é o quê? É aqui. Tarso metatarsiano, né? Então, a gente vai fazer a desarticulação dele. Desarticulou. E sutura de pele. Aí ele ficou desse jeito aqui. Vocês pensam qual vai ser a qualidade de vida desse bezerro, né? Então, para a produção, o que o proprietário vai fazer? Vai engordar ele e vender para o abatedor. Porque se ele for vender agora, está leve, não vai ter lucro. Infelizmente, os proprietários de bovino, criação de bovino, visam muito lucro. Muito, muito, muito lucro. Eu já fui em propriedades que eu passei meu preço, passei o orçamento, eles falaram, não, esse bezerro não vale isso, não. Eu vou dar um jeito mesmo. Aí pega uma arma e dá um tiro na cabeça e pronto. Mas tem alguns proprietários que vai lutar para sobrevivência desse bezerro, então ele vai fazer o quê? Vai fazer a cirurgia e vai engordar esse animal para vender para o batedor. Porque se deixar ele aqui muito tempo, ele pode acometer os outros membros, porque o animal foi feito para ter 4 membros. Se não tiver um, vai sobrecarregar os outros. Então pode dar labirinite, essa outra pata aqui de trás, dependendo do tempo que ele ficar vivo, vai achinelar, vai ter várias outras alterações. No transoperatório, aqui eu já estou falando da amputação de dígito. Aí a gente faz anestesia de Bier. Para quem não sabe, anestesia de Bier é muito feito quando a gente faz cirurgia de extremidades. É a mesma técnica para fazer uma antibiose, né, ali. Então, a gente pega um membro do animal, faz um garrote, aqui está a liga do garrote, pode ficar aí até, a gente tenta deixar uns 40 minutos, mas pode ficar até uma hora, estourando uma hora e meia, senão vai dar alteração, e pode dar alteração na circulação sanguínea dali, fazer o membro necrosar. Então, a gente sempre evita, sempre tenta fazer em 40 minutos. O que é a anestesia de Bier? A gente faz o garrote, canula a veia aqui digital do membro e aplica
A lidocaína, fazendo uma anestesia local ali. Então, a lidocaína vai ficar aqui no membro, vai ficar concentrado, bem concentrado aqui nesse membro aqui, nesse, todo esse membro aqui. E quando vai fazer a cirurgia também, o garrote ajuda no sangramento, né? Ele vai comprimir ali, então não vai ter circulação sanguínea ali e vai controlar a hemorragia. Então a gente faz anestesia de beira aqui, faz uma incisão circular aqui no, na coroa do casco, toda a coroa do casco aqui em volta dela, a gente faz uma incisão no dígito acometido e faz a desarticulação. Por quê? Igual eu falei de cauda ali, você cortar no meio da falange é pior, porque vai ter um meio de entrada da infecção. Então a gente faz a desarticulação, que fica ali com a cartilagem, então fica mais protegido. A gente fazendo a incisão aqui circular, a gente vai pegar o meio da falange média com a falange distal. Dependendo do acometimento, a gente vai ter que desarticular aqui entre o dígito proximal e o medial, que é mais aqui em cima. A gente faz a incisão aqui, já fica quase em cima da articulação interfalangiana distal, que é entre o dígito médio e o dígito distal. Aí faz a desarticulação e aproxima a pele aqui fazendo a sutura. Lembrando também que se tiver não, vai ter algumas veias ali, fazer a ligadura dessas veias para não ter hemorragia pós-cirúrgica. Aqui é um caso, lá naquele tubador que eu mostrei no primeiro slide, o caso que a gente fez de amputação de dígito dela, era uma vaca Gir premiada, e eles queriam fazer, coletar embrião dela ainda, né? Então, a gente fez isso aqui para então ela ter uma sobrevida ainda. Aqui, alguns dias, teve alguma infecçãozinha aqui, ó. Aí demorou mais para ter alta dela. A gente teve que botar a sondinha, lavar, fazer antibiose nela por causa dessa infecção. Aqui é fazendo antibiose. A gente usou aqui, foi o Ceftiofur, que fez cultura daquela secreçãozinha que estava lá, fez cultura bacteriana e biossensível, a Ceftiofur. Então a gente fez antibiose com ele. E sempre depois fazer a botinha curativa. Tem que afofar bastante com algodão, né? Fazer apertar com uma atadura e depois vir com um esparadrapo para molhar, para durar pelo menos um dia, para você fazer uma vez ao dia o curativo. Aí, com a evolução da cicatrização, você faz um dia sim, um dia não, aí depois pode deixar aberto já. Isso aqui a gente já estava deixando aberto e ela ficou lá no hospital por causa disso daqui, ó. Dessa pontinha aqui, aí depois dessa foto aí, eu acho que depois de uma semana ela já foi embora. E fechou tudinho, ela foi embora, teve alta. Algumas cirurgias a gente encontra também são algumas anomalias, tipo membros a mais em lugares indevidos. E animal, esse caso aqui eu peguei lá em Uberaba, animal a gente chamou ela de bezerra de duas cabeças, mas ela não tinha uma cabeça, né? Ela tinha uma mandíbula aqui, ó. Aqui é a mandíbula inferior da outra cabeça. E essa mandíbula, ela se mexia, ela não mastigava, igual naturalmente, né? Mas ela se mexia, abria, fechava, produzia saliva. Era um trem bem estranho. Então, aqui, ó, o transoperatório dela. A gente isolou ele, tirou até um raio-x, viu que ele estava articulado na cabeça, então tinha o osso aqui, ó. Não era só o osso do arco da mandíbula, era o osso todo aqui, formando outra cabeça mesmo. Então a gente teve que desarticular bem aqui. Na hora da cirurgia, foi feita a incisão em volta dessa anomalia, aqui, bem na base dela, para achar onde é que estava a articulação. E quando achou, fez a desarticulação, removeu e fez a sutura dela. Então, para fazer a sutura, a gente sempre faz a abolição de espaço morto, né? Para aproximar bem a pele ali, não ter algum espaço para as bactérias anaeróbicas se proliferarem ali, e faz a sutura simples, separada, com nylon mesmo. E aqui ficou depois da cirurgia. O proprietário queria que deixasse a orelha, mesmo que não ficasse funcional,
Por causa da estética, ele preferiu deixar a orelha, a gente ia tirar tudo. Que isso é até mais fácil, tirar a orelha. O proprietário gosta de complicar a nossa vida, né? Aí ele pediu para deixar a orelha. Isso, por isso que ele queria, né? Próxima cirurgia é o rufião. Para quem não conhece o rufião é um touro. Ou pode ser carneiro, depende da espécie, né? Que vai ter o comportamento do macho, vai ter o libido do macho, vai ter a produção de testosterona do macho, tudo do macho, só que ele não vai conseguir copular a fêmea. Para que a gente utiliza esse rufião? Para detectar cio das vacas. Então, propriedade que faz inseminação artificial, ela tem que saber quando é que a vaca está no cio, coloca o rufião ali numa pastagem lá, junto com as vacas, e coloca esse cabresto aqui, que é o marcador. Ele tem uma bolsinha de tinta, né, no cabresto, na base do cabresto. Então, quando o rufião vai montar a vaca, ele não vai conseguir copular, mas vai marcar o dorso da vaca. Então, o proprietário vai saber onde é. Ah, essa vaca está aceitando morte, então ela está no cio. Então, bora inseminar ela. Então, essa é a principal função dele. Eu separei aqui as três principais técnicas de rufião que a gente faz a campo, que é o novo ósteo, o desvio peniano e a fixação do pênis. Eu vou mostrar certinho as três técnicas aqui daqui para frente. E quais são os principais fatores para a gente escolher a técnica? A principal é o prepúcio. Se o animal tiver o prepúcio longo, tipo das raças evoluídas, Nelore, Gi, Brahma, essas raças de zebuínas, com o prepúcio e o umbigo longo, a gente gosta de fazer o novo ósteo. E quando ele é dos taurinos, a gente gosta de fazer o desvio peniano. Eu vou explicar mais para frente por quê. O pós-operatório vai usar antibiótico, anti-inflamatório e sempre fazer o curativo deles. Aqui, a técnica de novo ósteo. A gente pegou o bezerro, a gente botou a cama aqui, ó, que aqui era o cimento duro, né? Colocou a cama para ele deitar, fez uma boa contenção dele, sedou ele. O novo ósteo é o quê? A gente faz uma incisão circular na pele, ali, lateralizado onde está o pênis. A gente pega o canal peniano, faz uma incisão nele e vai fixar a mucosa do canal peniano na pele, que você fez a incisão circular. Então, você faz um ponto aqui, um ponto aqui, um ponto aqui e um ponto aqui, e depois faz simples contínua para fazer todo em volta aqui. Então, a gente vai fixar essa mucosa do canal peniano na pele. Esse é o novo ósteo. Então, vai fazer um novo ósteo precocial para ele. Por isso tem esse nome. A glande do pênis vai sair por esse novo ósteo. Então, na hora que ele for copular, como a glande vai sair com o novo ósteo, não vai estar ali onde é que é o anatômico dele, ele vai tentar copular, mas a glande vai ficar para o outro lado. Ele vai sair em outro orifício. Então, ele não vai conseguir copular. Aqui, ó. Aqui é a glande dele, depois de fixada a mucosa na pele. Então, ela vai sair lateralizada aqui, ó. Ele tá aqui no lateral, já tô fazendo curativo, retirado dos pontos aqui já. E aqui, então, a gente fez um novo ósseo para ele. Quando ele for montar, em vez de o natural copular aqui por esse ósseo prepucial, a glande vai sair por esse outro e ele não vai conseguir copular. A técnica de desvio, essa daqui, ó, que o canal do pênis estaria aqui, natural. O ósseo prepucial estaria aqui, o anatômico dele, né? Então, o que a gente faz? Faz uma incisão em volta dele, faz a divulsão, tirando todo o canal peniano e desviando ele para o outro lado. Do lado esquerdo, do lado direito, você escolhe. Então, a gente vai desviar todo o canal peniano para o lado. Aí, a gente vai, estrutura aqui a pele, certinho.
estrutura subcutânea e a pele. Então, vai ter esse desvio. Então, vai ser a mesma coisa do novo ótimo. Então, quando ele for copular com a fêmea, o pênis vai sair lateralizado, ele não vai conseguir copular. E esse daqui é a fixação. A fixação, a gente vai ter um acesso aqui, acima do testículo, abaixo do ânus, nessa região. E a gente vai procurar essa estrutura aqui, ó, que se chama S peniano. Esse aqui é o músculo retrator do pênis. Aqui é o pênis do animal, a glande, o testículo. Então, a gente vai procurar essa estrutura, o S peniano. O que a gente vai fazer? Vai fazer o acesso aqui, incidir pele, musculatura, achar esse S peniano e fazer a fixação dessa curvatura aqui, dessa flexura. A gente vai colocar aqui uns 3, 4 pontos aqui, ó, entre um e o outro, e vai ter essa fixação. Então, quando o animal for montar para copular, ele não vai conseguir expor a glande, ele não vai conseguir expor o pênis. Então, quando ele for montar a vaca, esse pênis não vai sair e ele não vai conseguir copular. Qual o problema dessa técnica? Ela já é pouco utilizada porque na hora que o animal vai montar, causa dor para ele. Então, essa cirurgia aqui, ó, mesmo tendo o repouso certinho, quando ele vai montar a vaca, causa dor. E ela está fixa aqui, então ela não vai conseguir expor, vai causar a dor dele e ele vai parar de montar. Então, vai ser um rufião que vai ir para abate, ele não vai fazer a função dele. Mesmo a vaca no cio, ele não vai montar porque causa dor nele. Outra cirurgia muito feita é a acrocustite, que é muito vista em animais equinos com um umbigo muito grande, prepúcio muito grande. Então, em pastagem com muita pedra ou com uma grama bem áspera, ele fica atritando essa glande dele no capim ou nas pedras e vai causar esse processo inflamatório na ponta do prepúcio dele. Então, os principais sintomas é o edema e a necrose ali da mucosa prolapsada, como que a gente vê aqui, ó. Vai ter a dificuldade da realização da cópula, porque geralmente a acrocustite ela vai causar uma estenose endoóstica. Pode dar miase, porque é uma ferida aberta, né? Pode ter algumas hemorragias, como um tecido inflamatório. Então, qualquer coisinha que triscar ali vai causar hemorragia. Pode ter abscesso. Vai ter hipertermia, né, o aumento da temperatura ali. E pode reter a urina. Então, essa massa inflamatória vai crescer tanto que vai estenosar totalmente o ósseo ali, causando a retenção da urina aqui dentro do canal peniano, causando muita dor no animal. Aqui, ó, aqui mais de perto, aqui, ó, aqui seria até a glande saudável, né? Isso aqui já seria a massa inflamatória. Aqui tem o esqueminha, essa parte mais escurinha, a massa inflamatória. E aqui o canal do pênis, aqui é a glande, o canal do pênis, estenosando aqui no final, podendo não deixar ele copular, como também podendo deixar retida a urina aqui dentro, causando dor para o animal. Qual o transoperatório dele? A gente vai ter feito tudo já, a contenção, a anestesia local ali, em volta de onde é que vai se fazer a cirurgia, fazer a dissepsia. Então, a gente vai fazer uma incisão circular aqui entre o tecido saudável e o tecido acometido. Vai remover todo esse tecido acometido. A gente tem que ficar de olho para não tirar muito e deixar a glande exposta. E se deixar a glande exposta, é outro problema para você. Então, vai ter ressecamento de glande, ele pode perder, pode necrosar a glande ali. Então, sempre ter uma margem boa. Então, removendo aqui, ó, você tem uma margem boa de canal peniano para a glande ficar ali protegida ali dentro. Então, a gente vai remover essa parte, fazer uma incisão de pele, musculatura, e vai remover isso aqui tudo. Aqui, a cirurgia vai operar também. Então, o que a gente vai fazer? Aqui, a pele do prepúcio, aqui em cima. E aqui,
é o canal peniano. Então, a gente vai pegar essa mucosa do canal peniano e suturar na pele. Então, a gente vai suturar aqui, suturar aqui, depois vir circulando tudo aqui. E sempre tem que, você tem que ter cuidado, na hora de você fazer a incisão aqui, você já colocar uma alice aqui onde, é que vai, onde seria atrás e na frente. Para quê? Para quando você for suturar, você não torcer esse canal. Então, se você só ir cortando aqui, só passar o bisturi, e depois para suturar a parte de trás na frente e na frente atrás, vai ficar com a torção. Outro problema para você, vai ter que fazer outra cirurgia. Então, quando você for fazendo a incisão, quando chegar já na mucosa ali, coloca uma alice na frente, coloca uma alice atrás, coloca outra alice na frente, ou pode pegar até outra pinça para você não confundir, e depois fazendo a sutura certinho para não ficar torcido. O pós-cirúrgico, antibiótico, o pentabiótico, anti-inflamatório narcican, fazer ducha para não edemaciar muito, para não estenosar, e sempre fazendo curativo. E quando for fazer a ducha, tomar cuidado para não fazer a ducha nos pontos, porque senão vai dar decência dos pontos. Então, fazer ducha sempre aqui, só no percurso. Uma ducha não precisa ser muito com muita pressão, não. Uma ducha normal. Hérnia. A hérnia, a principal hérnia que eu pego aqui em campo é a hérnia umbilical, que ela pode ser congênita ou adquirida. Congênita é quando o bezerro nasce já com ela, né? O que seria a herniação? A herniação é quando o anel hernia, quando o anel ali da onde é que era o cordão umbilical, onde é que é o umbigo do animal, ele não retrai a musculatura, então vai ficar com aquele espaço e a porção do intestino do animal fica ali no saco herniário. Como o umbigo é uma porção muito ventral do abdômen, tem a gravidade, tem a motilidade intestinal, então esse intestino vai entrar no saco urinário e ficar lá encerado. Qual é o perigo disso? O perigo é quando o anel é pequeno, a alça intestinal entra e fica ali presa. Então ela vai ter uma isquemia e vai necrosar ali dentro. Aí vai ser uma cirurgia a mais, que vai ter que fazer uma enterectomia parcial daquela porção necrosada. Quando o anel é muito grande, é estética, porque fica com aquele aumento de volume ali fora, então a gente já faz. Aqui as principais estruturas, ó, aqui é a musculatura abdominal do animal, aqui seria o anel herniário, aqui a porção do intestino, o saco herniário e a musculatura subcutânea, a musculatura abdominal aqui. Aqui, ó, fica essa bola aqui fora, né? Na altura do umbigo, ó. É umbilical. Então, transoperatório. A gente faz a contenção do animal, faz a tricotomia, raspagem do pelo, faz anestesia local, faz antissepsia, e a gente pode realizar duas técnicas, a técnica aberta ou a fechada. O que que seria isso? A técnica fechada seria você fazer uma incisão na pele e divulsionando entre a pele e o saco herniário. E quando chegar no anel herniário, você coloca o saco herniário para dentro do abdômen e sutura. Essa é a técnica fechada. O que que seria a técnica aberta? A técnica aberta é você incidir a pele e remover todo o saco herniário, aqui na base, bem onde é que é o anel, você tira o saco herniário e sutura. Sutura musculatura, sutura o anel herniário. Então, a gente incide em cima da hérnia, na pele, divulsiona, vê se vai ser uma técnica aberta ou fechada. Então, aí remove o saco herniário na aberta, coloca o saco herniário para dentro na fechada. Quando é muito pequeno, a gente faz a fechada, porque o saco herniário é pequeno, então a gente coloca lá para dentro e fecha bonitinho. Quando o saco herniário é muito grande, a gente tira esse saco herniário e faz a técnica aberta, porque seria mais uma estrutura lá no abdômen.
sem ter o que fazer ali, então a gente já remove ele, para evitar futuras enfermidades. Então, a sutura feita aqui no anel, a gente faz a sutura de jaquetão. Eu gosto muito de usar o fio ProLene, ele é um pouco caro, mas ele é um fio inabsorvível. A gente faz a sutura jaquetão. Qual é a sutura jaquetão? É aquela que não fica com as bordinhas paralelas. Ela vai sobrepor uma à outra. Então a gente vai fazer aqui, ó, passar o fio perto da ferida, depois longe, aí sai perto da borda e sai longe. Então ela vai, a pele vai ficar uma sobreposta à outra. E quando a hérnia for muito grande, a gente não consegue fazer essa aproximação da musculatura, aí tem que levar para o bloco para colocar uma tela. A tela de ProLene, que vai substituir a musculatura. Então a gente vai pegar essa tela e colocar onde é que está esse anel herniário, para substituir a musculatura, para não deixar viscerar o animal. O pós-operatório. Fazer o curativo dos pontos, fazer antibiótico anti-inflamatório e ter muito cuidado com a recidiva. Então, se for o bezerro muito novo, coloca ele numa baia, restringe o movimento dele até fazer a cicatrização. Porque se der recidiva, um anel herniário que caberia um dedo ali no anel herniário pode se transformar em três, quatro dedos. Então, vai ser uma hérnia bem maior. Então, a gente tem que ter cuidado com a recidiva. E outro ponto que piora a cirurgia quando dá recidiva é a fibrose. Ali na borda, onde é que é o anel herniário, como deu decência dos pontos, vai ter a fibrose, que é um processo cicatricial, né? Então, vai ter a fibrose. E a fibrose, quando você for suturar de novo, ela vai rasgar. Tipo, a gente passa o fio, quando vai apertar o nó, ela rasga, ela lacera essa fibrose, dificultando mais ainda. Então, se tivesse um anel herniário desse tamanho e depois da recidiva, né? A gente vai ter que tirar toda a fibrose, então esse anel vai ficar bem maior. Então, vai ter que utilizar uma tela maior. Então, é só ter cuidado com os movimentos do bezerro. Outra cirurgia é a luminotomia, que ela pode ser para fechar diagnóstico ou para tratamento. Então, tem um animal, um bezerro, que você faz exame de sangue, está tudo normal, não tem anemia, não tem parasitose, não tem nenhuma enfermidade no exame laboratorial. E ele continua magro, sem comer, sem ganhar peso, acuadinhos, ficando ali quietinho no canto dele. A gente vai e faz a luminotomia. Já teve, acho que uns cinco casos desses que eu peguei desse jeito, que quando eu fiz a ruminotomia, tinha corda de feno lá dentro do rumen, tinha saco plástico, tinha saco de lixo, tinha sacola, tinha o saco, aquele saco de linhagem, tinha tudo lá dentro. Então, o bovino é igual o cachorro, né? Ele tem curioso. Então, uma coisa nova lá no meio do pasto, o que ele vai fazer? Vai lá fuçar, vai cheirar, vai botar na boca, vai engolir, vai comer. Então, a gente tem que ter bastante cuidado com isso. Então, dependendo dos sinais clínicos, a gente faz pelo acesso do flanco esquerdo. Então, pode ser feito tanto em estação quanto em decúbito. O animal, se você tiver um tronco bom, faz ele em pé. Então, faz anestesia local ali. E se o animal for muito agressivo, a gente, mesmo ele aquadinho, se ele for agressivo, né? A gente derruba ele, põe em decúbito, faz anestesia local. Se ele tem muito trabalho, faz uma dose mínima de gelatina para ele ficar calmo. A gente faz a raspagem de pelo ali no flanco e faz anestesia local em L invertido. Por que utilizar esse em L invertido? Porque os feixes nervosos, eles são oblíquos aqui na parede abdominal. Então, eles vêm daqui de cima assim, ó, nesse sentido. Então, a gente faz esse L invertido para anestesiar no local da incisão. O local da incisão vai fazer aqui, então a gente faz uma linha de anestesia aqui e uma linha de anestesia aqui. Então, vai anestesiar toda essa área aqui no meio desse L invertido. E quando for anestesiar, a gente sempre anestesia primeiro ali na pele, no subcutâneo ali,
depois aprofunda para a musculatura, para pegar bem essa anestesia, para o animal não sentir nada. Depois da raspagem de pelo, anestesia, faz a antissepsia e bora para a cirurgia. A cirurgia, ela vai fazer a incisão ali da pele, do subcutâneo, depois vai já começar na musculatura, primeiro a musculatura abdominal externa, depois a musculatura abdominal interna, e depois tem a musculatura abdominal transversa, aí depois tem o peritônio, e quando você já entra na cavidade, o rumen já está lá dentro. Então, como a gente vai fazer isso? A gente vai pegar, depois de abrir toda essa musculatura, o peritônio, a gente vai pegar a parede ruminal que está ali mais próximo da abertura, da incisão, e vai fixar esse rumen na pele. Para que isso? Para quando a gente incidir o rumen, o conteúdo que está lá dentro, não entrar para o abdômen. Então, todo o conteúdo ruminal, a gente vai retirar ele, e com essa fixação do rumen na pele do animal, se escorrer ali, ele não vai para o abdômen do animal, ele vai para fora da pele. Então, a gente sempre ficar ligado nisso para evitar uma peritonite. Aqui tem a foto. Aqui a gente pega o rumen, tá vendo? E faz a sutura do rumen na pele. Isso, quando a gente for fazer isso daqui, ó, remover o conteúdo ruminal para procurar corpo estranho, sacola, essas coisas tudo aí. Esse conteúdo que tiver aqui retirando, esse líquido, ele não escorrer e entrar para o abdômen aqui. Então, ele vai escorrer e vai sair. Vai ficar aqui na pele, não vai entrar no abdômen do animal. E após retirado todo esse conteúdo, a gente vê se tem corpo estranho, tira o corpo estranho e depois vai começar a suturar. A gente começa a suturar o rumen primeiro. Então, a gente lava bem ali por fora, essa parte aqui, ó. Lava bem com soro. A gente vai fazer a sutura do rumen. A sutura do rumen, a gente usa o fio Vicryl 2.0, que é um fio absorvível, né? Eu gosto de fazer duas camadas no rumen. Primeiro faz a simples contínua, ali onde foi feita a incisão. E depois fazer uma invaginante, que eu gosto de fazer a Cushing. A Cushing, você pega, depois da linha de sutura, da primeira linha de sutura, né? A Cushing, você vai pegar um tipo de zigue-zague de um lado para o outro, e quando você puxar para dar o último nó, ela vai fazer o quê? Ela vai invaginar a primeira linha de sutura. Então, vai ficar bem mais protegido. Quando ele estiver cheio lá dentro, pós-cirúrgico, mesmo com líquido, conteúdo, não extravasa, não sai. Então, antes de devolver o rumen também, a gente faz o teste. Faz ali pega com o dedo ali, uma parte do rumen, injeta líquido ali dentro para ver se não vai vazar nem nada. Porque se deixar vazando também não adianta nada, que vai vazar conteúdo, vai ter a peritonite. Então, depois dessas duas linhas de sutura no rumen, a gente tira a linha de sutura do rumen da pele, né? Desfaz essa sutura e reposiciona ele lá dentro, no abdômen. Depois de reposicionar, quando a vaca é muito grande, eu gosto de fazer duas linhas de sutura na musculatura também. A primeira linha de sutura pega essa musculatura abdominal transversa, a gente faz a linha de sutura nela, e depois pega as outras duas musculaturas abdominal, a interna e a externa. Quando a vaca é pequena, ela tem uma musculatura bem delgada, bem fininha, já pega tudo, já pega as três musculaturas e faz uma linha de sutura só. Com a Vicryl, na musculatura eu gosto de usar a Vicryl 2, que é uma mais calibrosa, mais firme, né? Que é um absorvível também. Depois no subcutâneo com o Vicryl 2.0 novamente, a gente faz a abolição do espaço morto, aproxima as bordas ali da pele, e na pele com nylon normal, simples, separado, não presta nada. Nesse caso aqui, está questionado aqui, ó, contínuo. Pós-operatório, curativo, antibiótico, inflamatório, e visualizar se ele continua com esses sinais. Então, todos que eu peguei, que eu abri para fechar diagnóstico, retirando esses corpos estranhos, retirando sacola, fio, no pós-cirúrgico ele já comeu normal, ele já recuperou depois de uma semana, depois de um mês ele já estava bem bonito, o bezerro. A vaca, é tudo bem bonito, se recuperou muito bem depois da cirurgia.
A cesariana. A cesariana a gente deixa sempre para o último caso no campo. Então, se você chega lá no, na propriedade, aí o proprietário fala, nossa, essa vaca tinha que ter parido, já tem alguns dias, ela está com contração, mas não pare. Aí a gente chega e palpa lá, vê que o bezerro está vivo ainda, vê que ela não está com abertura de sepsis, ou vacas muito pequenas com bezerros muito grandes, que não tem passagem, né, no canal do parto. Então, a gente opta pela cesariana. O que, que seria a cesariana? Seria feito a incisão, né, da pele do útero para remover o feto. A gente pode fazer também tanto estação quanto decúbito. Em estação, a gente usa mais aqui pelo acesso no flanco. E em decúbito, a gente pode fazer no acesso no flanco, mesma coisa, ou o acesso paramamário, que é o mais utilizado, que eu gosto bastante de utilizar, o paramamário, porque quando o bezerro é muito grande, a gravidade já ajuda você, que ela vai ser uma incisão mais ventral, então o bezerro já vai ser empurrado pela gravidade para você, então você vai fazer menos esforço. Fazendo assim, então, que a vaca sofra menos. Aqui, no pré-operatório, a mesma coisa, fazer a raspagem de pelo ali no flanco, na para. A paramamária seria bem aqui, ó, a incisão da paramamária. E aqui é o acesso ao flanco. Na paramamária, a anestesia local que a gente faz é em volta da incisão. Então, a gente faz um quadradinho, um retângulo aqui em volta da incisão e faz a anestesia local toda, na volta toda da incisão, onde vai ser a incisão. Fazer uma boa degermação antes da cirurgia. O transoperatório, a gente vai fazer a incisão na pele, né? A pele, a musculatura, então toda aquela musculatura que eu já falei na rinotomia, vai ser a mesma musculatura aqui, pelo acesso do flanco. A gente vai pegar o útero com o feto, vai fazer a incisão no útero, tomar muito cuidado para não fazer a incisão no bezerro. Fazer a incisão no útero, cuidado também o local que você vai fazer a incisão, porque o útero é bem vascularizado, tem muitos vasos, então procura algum lugar que fica fácil de você retirar o bezerro, e não tem vasos calibrosos ali perto. Então, você incide onde não tem vasos. Você vai retirar o bezerro. Sempre quando tem a cesariana, eu gosto de dividir em duas equipes. Uma que vai ficar na cirurgia com a mãe, para fazer o início da cirurgia até o final, e o outro para fazer os primeiros socorros do bezerro. Qual é o primeiro socorro do bezerro? Na hora de tirar, quando eu tiro o bezerro, eu gosto de deixar ele de cabeça para baixo, fazer massagem aqui na costela dele, né? Limpar as vias aéreas, nariz, boca, para ele respirar. Depois que der o primeiro a respirada, quando ele começar a berrar já, seca ele todo e tem que ter cuidado com o cordão umbilical também, para não deixar ele morrer lá, põe um pincinho de mostarda para por enquanto, até fazer a primeira cura. A incisão, eu vou mostrar aqui nas imagens que fica melhor. Então, esse foi o caso lá de Uberaba, a gente colocou no colchão, fez a... Ela era uma vaca primípara, primeira cria dela, ela não tinha passagem e a sepsis não estava aberta, e pelas contas do proprietário já tinha 3 dias que ela tinha que ter parido. A gente palpou o bezerro, estava vivo ainda, então a sepsis não tinha abertura nenhuma, passava 1, 2 dedos assim só. E então a gente optou pela cesariana, porque era uma vaca muito boa e ele queria salvar o bezerro também, para não passar do tempo do bezerro e ele morrer lá dentro. Então a gente feitou ela, teve que fazer um pouquinho de chilazina nela, porque ela era bem brava. Eu não gosto muito de fazer chilazina na hora da cesárea, porque debilita bastante o bezerro depois que ele nasce. Então, evitar ao máximo. Nesse caso, precisou. Ela era muito brava. Então, fez a raspagem de pelo aqui, onde é que seria, na pomada paramamária. Fez a lidocaína em volta de tudo, onde é que seria a incisão. Fez a incisão aqui, a incisão geralmente de 40 centímetros. Depende. A gente sempre tenta fazer uma incisão pequena. Não tão pequena, né? Tem que ter a noção, de 40 a 50 centímetros. E dependendo do tamanho do bezerro, aumentar depois. Para não lacerar. Então, aqui é feita a incisão, aqui o bezerro depois de retirado, já feito os primeiros socorros, a gente colocou a hemostática aqui no cordão umbilical,
já estava começando a secar ele. Aí aqui já é a sutura do útero da vaca. No útero da vaca, eu também gosto de fazer a mesma coisa do rumen. Então, aqui já está aqui a primeira linha, que é simples contínua. Depois dessas simples contínuas, veio com a Cushing vaginal. Com Bicrio 2.0, o fio absorvível, né? Bicrio 2.0. E também, quando tem essa complicação, quando precisa da cesárea, eu gosto de colocar o velo uterino lá. Que é uma vela, não sei se vocês já viram, tipo uma pastilha efervescente de gentamicina. Coloca lá dentro, é bom que já evita alguma infecção. Só o efeito efervescente dele também, dizem que ajuda para não ter retenção de placenta. E depois, fechando a musculatura com ProLN2, aqui, ó, foi simples, contínua. Aqui é porque acabava o fio, né? Então, tinha que interromper e fazer de novo. Depois da musculatura, a gente fez abolir o espaço morto aqui no subcutâneo. Depois, zigue-zague no subcutâneo. E a pele. Na época, a gente tinha um grampeador. Facilita muito a vida. Então, o grampeador rapidinho, tac, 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 tac. Grampeador de pele, rapidinho, fechou. E a vaca já pós-cirúrgica. Tanto a vaca quanto o bezerro ficaram super bem depois. Teve alta rapidinho. Depois continuaram com o curativo lá na propriedade. O pós-cirúrgico. Fazer antibiótico-terapia. Tanto ficar fluidoterapia, se a vaca precisar. Porque muitos casos a gente vê aí, quando a gente chega na propriedade, já tem dias ela no trabalho de quarto, horas, então a vaca já está exausta, já está cansada. Então, fazer uma fluidoterapia para repor ali os fluidos dela, né? Observar, ficar palpando ela para ver a evolução uterina, para ver se ela está com retenção de placenta, para já entrar com tratamento, fazer a limpeza da ferida cirúrgica, retirar o ponto depois. Em média, 14 dias a gente tira os pontos já, se não tiver nenhuma alteração. E observar a produção de leite também, por causa do estresse dela, ela pode esconder o leite e os bezerros têm que já mamar o colostro, né? Então, ficar ligado nisso, se ela não produzir o colostro, ir num banco de colostro, ou se tiver alguma vaca que pariu também nos próximos dias, nos dias anteriores, né? Então, já dá o colostro para esse bezerro. Aí, foi essa. Essas foram as principais cirurgias que a gente vê a campo, né? Então, tomara que vocês tenham aprendido alguma coisa, absorvido algum pouquinho. Qualquer dúvida, só falar. Olá, doutor. Muito obrigado. Parabéns pela palestra. Eu que agradeço. Parabéns, viu? Muitas imagens, palestra muito rica, ficou muito bom, ficou ótimo de entender. A galera está super te elogiando aqui nos comentários. Que bom. A gente tem algumas dúvidas, a gente pode colocar aqui na tela para o senhor ver? Pode sim. Tá bom. Danilo, na castração já vi casos de usarem sal no local depois que finaliza. Isso seria para conter sangramento ou é mito? Então, como a gente sabe, quando a gente tem uma ferida, mesmo no dedo, alguma coisa, a gente passa sal, arde muito, né? Os antigos falam que é para conter sangramento. Mas, além de causar dor para o animal, é melhor usar o açúcar. O açúcar também absorve bastante o sangue. Ele já tem estudos que ele evita a infecção, né? Ele é bactericida e bacteriostático, o açúcar. Então, é melhor usar o açúcar. Porque o sal. Que vai causar dor no animal ali. Tá certo. Pergunta do Matias. Se o animal for muito novo, não corre o risco de chifre voltar a crescer? Não. Se você fizer a corna ali, remover essa parte do corno ali, da cabeça dele, não cresce de novo, não. Beleza. Adriano.
Doutor Igor, depois de cortado, você não lima as bordas para não ficar canto vivo e, consequentemente, cortante por dentro e dificultando a cicatrização? Aí é no caso da discórnia também, né? É. Sim. Então, ali a gente pode fazer que eu corto de um jeito, geralmente fica uma pontinha. Mas só de você pegar uma hemostática e ir removendo a angulação ali, já não precisa passar ali. Eu nunca passei, nunca tive nenhum problema, não. É só você deixar uma ponta mesmo. Uhum. Ariel Franco, em que casos você realiza a castração? A castração é muito utilizada quando você quer engordar o animal mais rápido, então a gente coloca ele num confinamento, então a gente castra ele. Quando tem muitos machos, um lote de muitos machos, então para ter um nível menor de testosterona, vai ter menos briga. É principal para engorda mesmo, para abate. Ele ganha mais peso. Danilo, na castração já vi casos de usarem sal no local depois que... perdão. Bruna, você poderia me explicar melhor a caudectomia? Devo apenas incisionar a articulação entre as vértebras e fazer que sutura? Ali na caudectomia, aquele caso ali, a gente vê casos assim que ele ficou preso em cerca de arame liso. Na hora de puxar, lacerou ou fica pendurado ali. Então... onde fica, onde está aquela incisão, a gente pega uma margem, tipo de uns 3 dedos ali para cima, e articula ali. E a sutura que a gente vai fazer é aproximar a pele. Então, pode ser simples, separado ali mesmo, só de pele. Lembrando também de sempre fazer a ligadura dos vasos que tem ali, para não ficar hemorragia. Beleza. Mirela da Silva, qual a qualidade de vida, principalmente relacionada à produção de um animal que foi submetido à amputação de dígito? Então, na amputação de dígito seria a mesma coisa da amputação de membro. Ele vai ter uma sobrecarga na outra unha, né? Então vai ficar muito peso ali naquela outra unha, podendo causar uma laminite também ali, alguma deformidade com sobrepeso. Então, aquela vaca que eu mostrei no caso, eles fizeram essa amputação para retirar mais fetos dela, para fazer aspirar dela, para fazer in vitro. Então, caso de bezerro, para fazer a amputação in vitro, seria a mesma coisa, para dar uma sobrevida a mais para ele com confinamento, engordar e ir para abate. Tá bom. Felipe, que idade o animal tem que ter para podermos realizar essa cirurgia? Eu também não sei, depende da hora que ele falou, né? Vamos para a próxima. Brittany, doutor Igor, qual a técnica de castração que você mais realiza? A que eu mostrei, que eu faço a incisão de pele, faço a incisão das túnicas, isolo ali o canal, né, o cunículo ali. Faço a transfixação, não uso emasculador, eu uso mais emasculador quando é equino, então no bovino eu não utilizo muito. Faço a transfixação e removo o testículo todo. E deixo ela aberta, sempre. Ok. Isabel Cosentino, dentre os métodos de formação do Rufião, qual você prefere usar em relação à facilidade da técnica e resultado final? Eu gosto de utilizar o novo ósseo. Por quê? Porque quando você for fazer o desvio, é uma cirurgia muito grande, igual eu mostrei aí na foto. É uma cirurgia muito grande, tem muitos pontos, então são 3 linhas de pontos ali para fazer curativo, que pode dar DC, que pode dar problema. O novo watch não, é só o orifício novo ali que está ali e tem a mesma funcionalidade, né? Desvia a glande para ele não popular. E a fixação eu fiz só uma vez, mas eu não gostei por causa disso, o animal sentiu dor e parou de montar. Então é um novo ótimo mesmo. Tranquilo. Danilo, posso fazer o rufião em qualquer raça? E qual a quantidade de fêmeas é ideal para ele identificar o cio no lote? Pode fazer em qualquer raça. Você pode fazer a qualquer técnica em qualquer raça. Eu mostrei aquele lá de prepúcio longo, fazer o novo ótimo, prepúcio curto, fazer a
o desvio, porque facilita para você. Porque você fazer o desvio num percurso muito longo é muito trabalhoso. Você pegar todo aquele percurso e desviar todo ele. Então, você pode fazer qualquer técnica e qualquer raça. E a quantidade é igual a quantidade normal de um macho normal que copula. É, uma vaca, depende muito do lote, depende da raça também, do animal. Aí pode botar um boi para 10, 20 vacas, depende muito. Tá bom. Pergunta da Brittany. Doutor Igor, em casos de mastite crônica, existe alguma técnica cirúrgica para retirada de úbere ou quartos mamários? E lesões em tetos, existe técnica de remoção destes? Sim. Tem, como o úbere é dividido em 4 compartimentos, certo? Se tiver só um acometido, a gente consegue retirar só esse acometido e deixar os outros 3. Ou, se os 4 tiverem, a gente consegue fazer também toda a remoção de todo o úbere. Isso é o quê? A gente retirar a glândula mamária acometida. Então, a gente vai fazer incisão na pele do úbere, vai divulsionar toda a cadeia mamária dele, que pode ser do quarto de todo, e remover toda essa glândula mamária, reduzir espaço na pele. E no teto também tem como fazer a remoção só do teto. Qual a dificuldade? Porque se você remover só o teto e deixar sem um orifício ali, como vai produzir o leite, vai ficar acumulando, vai dar mastite. Então, para remover o teto, você vai ter que remover o quarto mamário também, para parar a produção de leite. Beleza. Paola, após a ruminotomia, deve ser feita a reposição do líquido ruminal para repor a microbiota? É bom, mas geralmente a gente deixa já um pouquinho lá no fundo. A gente não consegue tirar totalmente, 100%. A gente não alcança, mesmo com um braço mais longo assim, a gente não vai e pega tudo, 100%, né? Mas se um caso do bezerro pequeno a gente conseguir tirar tudo, a gente faz a transformação, que é o nome, né? A gente pega o conteúdo ruminal, espreme só o líquido e sonda o animal e já vai direto no rumo. Tá, doutora, eu vou te fazer só mais duas perguntas, porque o nosso tempo, infelizmente, está acabando e a gente, 9 horas agora, tem a palestra da doutora Karina, tá bom? Tá bom. Pergunta da Paola, novamente. Qual a idade mais indicada para fazer orquiectomia em bovino? Já depois de mama dele, já de 6 meses, você já mama ele, você já pode fazer a castração. Tem animais adultos, tem animais... Então, a partir de 6 meses, você já pode castrar. Depois do desmame dele, já. Tá bom. Sérgio Luiz, quantas cesáreas esse animal poderá ter ao longo da vida, tendo em vista ele não ter tido passagem já no primeiro parto? Então, a gente faz muita cesárea em vacas primíparas, que a primeira vez que ela pare, então, ela não vai ter uma abertura de cervix boa. Aquela passagem que eu falei que é curta, foi um caso que eu peguei, que foi uma vaca gestre que cruzou com um boi nelórico. Então, o feto era muito grande, não ia passar de jeito nenhum. Então, o proprietário tem que ter esse cuidado. Se for fazer o cruzamento, cruzar animais do mesmo porte. Não pegar uma vaca pequena e botar um touro gigantesco nela, que vai dar problema. E casos, tem muitos casos da genética que a gente está procurando o quê? Ter bezerros pequenos, para não ter problema no parto, e depois dele nascer, que ele cresce muito. Caso de Cindy, é muito, muito isso, o bezerro nasce pequenininho e depois cresce uma vez, assim, rapidão. Então, ela pode ter... Eu já vi fazendo duas cesáreas já, mas depois da primeira, evita. E também depois da primeira, se a vaca não valer muito a pena, como já teve o problema, eles já metem para o abatedouro, já descarta essa vaca, para não ter recidiva. Doutor, deixa eu só finalizar aqui. Tinha uma pergunta do Felipe, qual a idade tem que ter para podermos realizar essa cirurgia? Bem, ele continua acompanhando... E ele está aqui, ó, te explicando, só para o senhor responder, que a pergunta era a respeito do rufião.
Ah, tá. O rufião a gente gosta de fazer quando ele está no período já de sexualmente ativo. Porque se a gente fizer um rufião muito novo, ele vai passar por esse procedimento e não vai ter a função dele de rufião, né? Então, bovino já quando começa a sexualidade dele, quando começa a montar nas vacas, quando começa a ter o libido certinho, né, para tentar copular. A gente já faz ele para ele ter esse libido e marcar as vacas no cio. Perfeito. Ótimo. Doutor, muito obrigada pela sua palestra, muito obrigada por disponibilizar seu tempo aqui, seu conhecimento, essas fotos maravilhosas, ficou muito bom, parecia que a gente estava na aula prática aqui. É, a galera gostou muito, né? Eu passei aqui alguns comentários para você poder ver, depois você pode conferir lá. E a gente ficou muito feliz com a sua presença, muito obrigada. E, Frederico, você quer falar alguma coisa? Doutora, eu gostaria de ir em meu nome, em nome da doutora Aline Brasil e da Lara Cascardo, e principalmente em nome da Universidade Estácio de Sá, te agradecer imensamente, te convidar para mais palestras conosco, agradecer. Sexta-feira, 9 horas da noite, o senhor está aqui tão disponível, passando todo o seu conhecimento, sucesso na sua profissão, na nossa profissão, e é isso, muito boa noite e muito obrigado. Eu que agradeço todo mundo aí envolvido pelo convite. E se tiver convite futuros, é só a gente conversar que a gente combina já as próximas palestras. Espero que o senhor venha ao Rio de Janeiro e possa fazer uma palestra ao vivo. Verdade. Venha. Vem, será sim. Um prazer. Doutor. Até logo, doutor. Um abraço. Gente, então é isso. A palavra passe agora é rufião. A Lara vai colocar aqui no... vai fixar a palavra passa é rufião. Vocês têm 10 minutos aproximadamente para preencher a lista de presença. E, bem, já a gente volta com a última palestra do dia, dessa sexta-feira animada, de conhecimento, engrandecimento. Agradecendo sempre o apoio da Universidade Estácio de Sá por ter aberto essa oportunidade para nós profissionais da medicina veterinária, alunos, médicos veterinários. Está sendo realmente muito bom. Os vídeos estão todos eles disponibilizados no YouTube. Aqueles que não puderem assistir agora, poderão assistir futuramente. E eu tenho certeza que desde a palestra do Dr. Douglas, que foi a primeira, até agora, todas elas são de suma importância e com profissionais do mais alto gabarito. Eu espero que todos estejam gostando. E é isso. Palavra passe a rufião. Preencham o formulário de presença. Alunos da Estácio, não esqueçam de colocar o nome ao lado para receber o certificado. E nós já voltamos com a última palestrante. Não é isso, Lara? É isso aí, galera. Até já.